você falar para um time, eu sou rápido, isso não vai te empregar, sabe? Você tem que saber correr com e sem bola, entendeu? Vou fazer o próximo vídeo, algum vídeo no futuro, eu faço um vídeo mostrando isso aí para vocês, demorou? É, rapaziada, eu vou fazer a pergunta ali já pro primeiro pro Carlinhos, que vocês mandaram lá no Instagram. Nossa. Cadê o Carlinhos? Cadê o Carlinhos? Já, mano. Então, mano, calma aí. Esqueci meu celular. Você vai começar comigo, mano? É lógico, velho. Eu nem sei. Não, ó, cara, boleiro. Vira pra cá, vira pra cá. Não, vira pra cá, pô. Pra você que tem sonho aí, rapaziada, de ser um jogador. Time de primeira divisão. O cara aí jogou lá, pô. Que isso. Então, Carlinhos, a pergunta que eu vou fazer pra você, mano. Na íntegra. Qual o seu jogo mais marcante da sua carreira? Jogo marcante? Vamos ver. Olha pra câmera, pô. Eu tô fazendo lá com medo, senão daqui a pouco vai dar merda. Desculpa. O pai aqui é cozinheiro. Tá dietinha lá, ó. O pai é cozinheiro, entendeu? Vamos lá, jogo marcante. O jogo que sempre fez diferença na sua carreira. Meu segundo jogo aqui no com o time aqui do Tchel, depois de voltar de lesão, né, fiz cirurgia no joelho. E na segunda partida como titular, eu como lateral esquerdo joguei de zagueiro. E acabei fazendo o segundo gol que deu a vantagem pro nosso time sair com placar positivo. Essa aí foi da hora. E depois disso, a torcida gritou meu nome ainda. Que isso, moral. Já que você mencionou isso, como é que foi a lesão no joelho, assim? Você teve medo de não conseguir voltar do jeito que você tava jogando? Então, irmão, é complicado, né? Uma cirurgia com um atleta é difícil, sabe? Mas, graças a Deus, eu não tive uma cirurgia, tipo, muito complicada, né? Porque o meu foi o menisco, e o menisco, hoje em dia, é a cirurgia mais simples, sabe? Uhum. Então, mas mesmo assim, fiquei um tempão parado, tive que fazer uma recuperação, né? Tive que fazer uma recuperação e a gente sempre fica com aquele pensamento, né? Se a gente vai voltar ao mesmo ou não. Uhum. Mas isso aí vai muito da cabeça do atleta, né? Se o cara tá com a cabeça boa, mente boa, o cara vai ser melhor do que antes ainda, entendeu? E aqui, rapaziada, uma coisa que é importante até pra uma pessoa quando se lesiona é isso aqui, ó. Falei, Carlinhos, a dieta não é muito importante pro jogador até quando lesiona, quando... Com certeza, mano, com certeza. Sempre. A dieta é importante. Isso aí, mano. Valeu. Pergunta. Valeu, rapaziada, tamo junto. Pergunta pros caras, o que é que eu falo? Segundo, Caião. Pode fazer duas perguntas pra você aqui, mano? Pode, mano, qual que é? Vou perguntar pra você. Mano, você acha que com 18 anos, se eu não arrumar nada aqui no Brasil, eu devo tentar ir para a Espanha ou para outro lugar? Bom, cara, depende muito da situação. A gente sabe que o Brasil, ele é um país formador de jogadores, então eles preferem pessoas que sejam mais novas para trabalharem elas e venderem quando tiver justamente 18, ou até antes, ou até aí os 20. Agora, se seu caso, você tem um intermediário, ou você tem como fazer bastante peneiros, se eu fosse você, eu tentaria mais um pouquinho, e aí com 19, 20 anos, se não conseguir nada, vim pra cá ou pra outro país. Porque o Brasil, ele tem esse limite de idade aí. Demorou. Mais uma pergunta aí pra você. Namorar e jogar futebol com 15 anos de idade atrapalha? Cara, depende muito da pessoa, mas aí respondendo de uma forma geral, eu acho que sim. Com 15 anos, eu acho que você tem que tentar se formar como jogador, tentar formar sua vida, crescer a mentalidade, porque daqui 3 anos, 4 anos, você vai ver a cabeça que você vai ter e com a cabeça que você tinha quando tinha 15. Então, se você não está pronto, preparado, tanto psicologicamente como pessoa e como homem principalmente, eu acho que só vai te atrapalhar, e principalmente no futebol, porque a gente vê muitos rapazes aí, muitas pessoas que por namoro, por relacionamento, acabou deixando o futebol de lado, e aí depois terminou, se arrependeu, enfim, e aí acabou nem jogando futebol. Então foca no futebol, foca na cabeça, se forma como jogador, aproveita que você está novo ainda, que eu te garanto que você vai ter um futuro legal.
Valeu, mano. E aí, rapaziada, outro assunto, tocando esse aí que ele falou. O foda de quando você tem um relacionamento e joga futebol e ainda não é profissional é que você acaba se envolvendo muito emocionalmente. E isso acaba atrapalhando dentro de campo, nos treinamentos, nos jogos, entendeu? Vou fazer a pergunta ali pro... Pro nosso argentino aí. O preconceito... Não, tô brincando. É, Nico, a pergunta tua. Existe diferença en el estilo de juego espera. Vale português. Vale português. Existe diferença de estilo de jogo entre as cidades da Espanha ou é tudo igual? A mim que me tocou estar em Madrid também, me tocou jugar. La verdad que sí sentí un cambio de aquí de Valencia. La parte de Madrid es una parte más técnica, por así decir, y acá es mucho físico, totalmente distinto. Sí. Mucha fuerza. ¿Y tú y você se acha un jugador más fuerte, más técnico? Porque você jugó con Carlinhos también en Leganés. Claro, a mí me toca hacer la parte más fuerte, por así decir, en campo. Demoró. Valeu, man. Gracias. Agora a penúltima pergunta do Enzo. Cadê o Enzo? Opa. O famosinho da casa. Tá bom luz aqui? Aqui tem mais luz, pô. Essa parte aí dá pra... Curando a pergunta? Não, deixa assim mesmo. Está very good. Aí, mano. Como vocês fazem para lidar com a saudade da família? É uma parte difícil. Confesso que a saudade da família é complicado, mas foi o que eu, o Davi, o Nico, a casa inteira que escolheu, entendeu? É nosso sonho e a gente tem que voar. Então a gente tem que ir embora, a saudade vai apertar da mãe, da avó, seja lá quem for o parente. Mas é uma coisa que a gente escolheu, mas aí... Hoje já tem o celular, liga áudio, liga por vídeo. Então aí dá uma ajudada. Mas é uma coisa que tem que superar, tem que aguentar. Porque lá na frente, lá, tudo isso aí vai valer a pena. Isso aí, mano. Valeu. É nóis, meu parceiro. Agora, última perguntinha minha, né? Eu não posso ficar de fora também. Deixa eu ver pra onde tem luz aqui. Desculpa aí, rapaziada, acabei bloqueando o telefone e travou, mas eu peguei o celular aqui também para fazer a última pergunta aí que vocês mandaram. Um pouco, eu não estudei para isso, mas eu tenho um pouco de experiência desse lado, entendeu? Vou responder para vocês. Me perguntaram assim: estou querendo abaixar meu percentual de gordura, quero saber se preciso diminuir os carboidratos. Então, não necessariamente você tem que abaixar os parar de comer carboidrato. Você abaixa um pouco, sim, mas você comer nos momentos certos é mais importante. Por exemplo, comer carboidratos antes de treinar, antes de fazer uma academia, antes de fazer alguma coisa com perda de calorias. Mas é importante você comer também, porque o jogador de futebol, como tem um metabolismo muito acelerado, você deve comer bastante e comer certo, entendeu? Mas... diminui um pouco, mas também não para. Demorou? Espero aí que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse aí é o episódio 2 de Atletas em Quarentena. Deixa o like, comenta, compartilha. Se vocês gostaram desse vídeo aqui, de um vídeo assim mais perguntando, sabe? Mais o que é por detrás do futebol. Comenta aí, deixa no comentário. E vamos seguir. Demorou? Obrigado por tudo. Tamo junto, rapaziada.